Oi, pessoal, tudo bom? A gente vai fazer hoje um campo de girassol, tá? Mesma coisa, tá lá na minha pasta do Pinterest, para quem quiser a referência, tá? Então, bora lá, vamos fazer. É um céu bem pôr do sol, então eu vou começar aqui pelo céu e vou molhar o papel até essa altura aqui, mais ou menos. Depois eu molho mais. Vou usar o Yellow Ocre, porque é um céu que tem bastante amarelo. Então, vou colocar também o amarelo cadmium. Tem muito amarelo mesmo esse céu. E a gente faz a cor clara no fundo, tá? Lembrando que a aquarela a gente sempre consegue escurecer ela. Agora, clarear. Daí já é um outro processo, tá? Então é um céu. Eu continuei aqui com o pincel chato, mas eu vou trocar, porque eu gosto de fazer céu com pincel redondo. Isso aqui é um pincel redondo número 12. Então, ó, é um bem fim de tarde. Aqui onde chega perto, tá bem amarelo. E depois ele vai alaranjando. Vou até colocar nuances de vermelho. Depois a gente volta se precisar, né? Um céu bem alaranjado de fim de tarde. Quem olhar a referência vai entender o que é que eu tô falando. Chega a ter marrom lá, mas eu não quero colocar para não deixar a aquarela pesar. Esse céu já é um bom desafio. Entrando com um pouquinho de rosa. Sempre aquela regrinha, né? Aquarela a gente vai mantendo do claro para o escuro. Então eu aqui tô fazendo uma base do campo que é bem verdinha no começo, né? Agora aqui com o baixo mais sombra, eu vou escurecendo aos poucos, porque ó, aqui a gente vai ter um pouco de vegetação, então eu já vou deixar mais ou menos marcadinha. A gente vai indo por camadas, procurando fazer um tom diversificado de verde para não ficar tudo. A coisa que tem que acontecer aqui é aproveitar o momento que o papel tá. Então, eu tenho que trabalhar de forma que aonde tá molhado, eu tenho o efeito desejado, né? Então, lá no fundo já tá pronto ali, né? Praticamente. E aqui eu vou colocando ao
alguns detalhes. Agora eu vou fazer aqui. Vamos lá. Como eu falei, né? Começar com o tom clarinho. Uma vez a gente fazer o campo dos girassóis. Vou jogar um amarelo, daí depois vou trabalhar em cima com verdes aqui no meio, né? Deixa bem molhado. Novamente eu vou trabalhar com tons claros embaixo.
pessoal, é isso o nosso campo aqui de girassol, tá? Eu vou deixar a minha referência na minha pasta lá do Pinterest, tá? Para quem quiser. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É um campo de girassol bem colorido, né? Então, se vocês tiverem algum comentário, alguma dúvida ou alguma sugestão, por favor, deixa aqui na página. Se vocês quiserem ser notificados do próximo vídeo, por favor, deixem o seu toque aí no sininho, que a gente publica vídeo toda terça e quintas-feiras, tem vídeo novo, tá? E deixa seu like se gostou. Super obrigada e até o próximo vídeo.